Boa tarde, galera. Estamos com o Onix aqui na oficina, ó. Novo já, 6 marchas. Barulho na marcha lenta, tá? Barulho na marcha lenta parado. Parecia barulho de rolamento de câmbio, mas não era. A gente tirou o câmbio fora. E ó o problema aqui, o centro do disco solto, tá? Centro do disco solto, totalmente solto, ó, destruído. 80 mil quilômetros rodado o carro, tá? Ó, soltou até pedaço da mola do centro do disco. Beleza? Ó, chegando no rebite já também, ó. Fica a dica aí.